Na infância, o que eu mais queria era me tornar um adulto. Agora que eu cresci, que eu vejo como era bom ser criança. Porque eu não me preocupava com tantos problemas na infância. Não tinha nem ideia do que era maldade e ganância. Não conhecia as madrugadas que trazem com elas as substâncias, que te oferecem múltiplos perigos, mas nenhum pingo de segurança. Na infância, era bolinha de gude, esconde-esconde, polícia e ladrão. Quase que esqueço de atualizar meu Windows e me jogo nesse louco mundão. Mas meu avô já me dizia que a cabeça não serve só pra chapéu. Comecei a usar a inteligência e coloco todas as minhas revoltas no papel. Talvez eu não fique rico fazendo isso, mas se dois ou três entenderem o que eu tô falando, pra mim já faz algum sentido. Quando era criança, eu não entendia sobre a vida. O tempo foi passando, crescendo na rua, eu conheci as malícias. Eu acho que aprendi um terço do que a vida tem pra ensinar. Se esse for o único meio de aprendizado, te garanto que quase nem todos vão passar. O autocontrole não é para magros ou gordos, fortes ou fracos, baixos ou altos. É para os de bom coração que trazem com eles solidão e sempre ajudando os desamparados. Mesmo sem esperança, dar esperança. Mesmo sem sentimento, alimentar um sentimento. Se tiver difícil para você me entender, é porque não passamos pelos mesmos momentos.